Fala galera, tranquilo, trazendo para vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, agora estamos de volta aqui no PES 2014 de PS2 e vamos fazer um vídeo diferente aqui, né? A pedido de um inscrito, eu não lembro o nome. Peço minhas sinceras desculpas, mas eu esqueci o nome do inscrito, mano, que pediu para fazer esse vídeo. Mas ele pediu para fazer um vídeo aí mostrando meu historial aqui, né? Um vídeo só para descontrair, só para diferenciar aqui. E eu vou mostrar para vocês aí como tá minhas coisas aqui, né? Os títulos de liga, jogador fair play aqui, como vocês podem ver, minha primeira vitória, horas de jogo, né? Qual foi o meu primeiro, quanto que eu marquei meu primeiro gol, meus primeiros 10 gols, meus primeiros 100 gols, né? Vou mostrar tudo para vocês aqui nesse vídeo. Bom, começando aqui pelos 26 títulos que eu conquistei. Esses títulos aqui, que são pelo rumo estrelato, eu quero estar fazendo eles, né? Eu vou tentar trazer 100% para vocês esse país 2014 aqui, né? Aproveitando aí que também estamos finalizando o nosso outro rumo estrelato. Não sei se eu faço em vídeo, mas vou tentar fazer esses títulos aqui, né? Não sei se tem que baixar o nível para tu fazer, porque é bem difícil, né? Até. Ou aumentar o tempo, não sei o que a gente pode fazer aí. Igual esse aqui, ó. Super suplente, né? Atribuído ao suplente, no caso reserva, né? Que entraram e viraram o resultado de 10 jogos em rumo ao estrelato. É bem difícil fazer isso, né? Não no modo difícil, mas em 5 minutos é meio difícil fazer isso. Eu quero conquistar esse título em vídeo para vocês. Isso aqui também é obtém título de vencer todas as seleções nacionais no modo rumo ao estrelato. Ou seja, eu preciso jogar em outros continentes também para eu estar ganhando esse título aqui. Porque nem toda a Copa vai enfrentar todos os times, é impossível. Também qual que tem aqui? Conquista as seleções nacionais. Daqui pode ser fora do rumo ao estrelato, né? Obtém esse título ao vencer todas as seleções nacionais. Pode ser no modo normal, Copa, sei lá. Quando eu conseguir vencer todas as seleções nacionais, eu vou ganhar esse título aqui. Tem esse sniper aqui. Mais 100 jogos e tenha. Tá, 70% dos últimos 10 jogos. Mas é o que? Taxa de vitória? Atribuída a quem tenha jogado mais de 100 jogos e tem uma taxa de concretização superior a 70% nos últimos 10 jogos. Bom, eu não entendi, né? Se alguém entendeu, deixa aí nos comentários para eu saber. Esse aqui eu não sei porque eu não ganhei até agora. Eu já joguei em todos os estádios e obtém esses títulos após jogar em todos os estádios. Estranho demais, né? Ou posso estar enganado, né? Mas eu tenho noção de que eu joguei em todos os estádios. Atribuída a quem tiver a posse de bola superior a 60% nos últimos 10 jogos. Uma coisa difícil também, né? Ter 60% de posse de bola nos últimos 10 jogos. Bom, era do hat-trick aqui, já consegui. Bom, já fiz 1.144 jogos e tive 908 vitórias, 42 derrotas, né? Isso conta só pra um, tá? No caso, acho. Jogos contra a máquina, perdi 42 vezes em 2 anos, tá? Lembrando que esse save aqui é desde março de 2016. Que eu tive que zerar ele para fazer outro rumo estrelato, né, na época. 994 empates, 2.991 gols marcados, né, 400 apenas sofridos. 10 mil chutes, mano, pro gol. E 3 mil chutes da máquina. Ô louco, hein? Que tem grande penalidade, né? Foram 41 jogos que foram para os pênaltis, né? Poucos, né? Comparado ao número de jogos aqui, ó, que são 1.144. Não foi nem 10% dos jogos, né? E foi para as grandes penalidades. Aqui, livres, o número de falta batida foram 1.385. Não sei se treino contra, né? Então, meio que apelou muito aí. Faltas. Não, pera aí. Escanteio, né? Pontapés de canto. Escanteio, no caso. 1.495. O número de faltas marcadas, 1.729, né? Aí, se vocês quiserem ver também o número de faltas sofridas, número de cartões. Apenas 8 cartões vermelhos que eu sofri. Ô louco. Isso aqui só contando contra a máquina mesmo, né? Porque jogando contra o meu irmão, eu sofri muito cartão vermelho, mano. Aqui lesões 29, né? Total de jogos foram 1.500. E jogos contra o CPU, né? No caso aí, 1.144. Os outros 400 e pouco foram tudo contra o meu irmão. Máximo de gol sofrido marcado no jogo, né? 9. Máximo de gol sofrido no jogo, 3 só, mano. Que isso, hein? No outro patch que eu jogava Master League, eu tava lá na frente. Eu fazia só goleadas de 12, 10 pra frente. E aqui quase não joguei Master League, né? Então foram 9 gols marcados em um jogo só. Nem lembro que jogo. Vitórias consecutivas 63.
derrotas consecutivas, duas só. Duas derrotas só, mano. Que isso? Tô bem demais. Posse de bola no máximo foi 64, o mínimo foi 37. 250 hat-tricks. Remate de maior distância que deu gol, 50 metros. Provavelmente foi exatamente na linha do meio do campo, né? Porque acho que o campo é 100 metros, se eu não me engano. Aí tá a porcentagem entre vitórias, derrotas. E também a média, né? Se vocês quiserem ver, dá um pause aí. Tem as estatísticas aqui, né? Habilidade goleadora, S. Habilidade defensiva, tá no A. Fair play, S. E fazer jogo, A. Eu meio que não sei muito isso aqui, não. E tá aí, mano, total de tempo que eu tô jogando até hoje. Desde 2016, né? Março de 2016. 464 horas. Porém, o máximo que eu já consegui chegar nesse PES 2014 foi 811 horas, cara. Eu tinha tirado uma foto, mas... eu não sei se ela foi parar. Infelizmente, eu devo ter excluído do celular, né? Mas o máximo que eu consegui foi 811 horas. E vocês? Vem lá no jogo de vocês e comentem aí quantas horas vocês têm em jogo, mano. Só dentro de campo eu tenho 88 horas, Master League 132 horas, uma estrela com 130, a jogador mundial 47 minutos, né? Aquela série que eu fiz com o Neymar, fiz dois episódios só. Aqui a UEFA Champions League 35 horas, Libertadores 1 hora e 44, que eu tô gravando pra vocês. Inclusive, essa semana volta, né? Liga, nunca joguei, comunidade também não jogo. Aqui a taça, que eu jogo com meu irmão direto, 64 horas, muito bom. Jogo de estrelas, 1 hora e 47, treinos, 0 horas? Não salvei treino, mano. Ô louco. Editar, 3 horas e 26. Da última gravação foi dia 13, que é hoje, né? No caso, sábado. Não sei se eu vou estar postando esse vídeo no sábado. Não, vou estar não. Já postei já. E tá aí a data, né, que eu alcancei 50 vitórias. Tá aí, foi em maio, né, de 2016. Que loucura. Aquela é a primeira vitória. Aqui pra provar com vocês foi em março. Aqui tem aqui, ó. Ganhei a segunda divisão 31 de março de 2016, né? Deixa eu ver se tem algum... ok, só 2016 e 2018. Tem um de 2017 aqui. A taça Konami foi dia 9 de janeiro de 2017. E é isso, cara. E vocês, como é que tá no histórico de vocês? Tá bem? Vocês têm vários títulos alcançados? Já conseguiram aqui, ó, todos os títulos do Mastralato? Comenta aí pra eu saber como vocês venceram, beleza? Eu preciso saber, mano, como é que faz pra ganhar isso daqui. Se eu preciso aumentar o tempo ou simplesmente abaixar o nível, né? Não sei, mano, o que eu faço aí. Mas fala aí que vocês já conseguiram eu saber, beleza? Mas então é isso, galera. Muito obrigado quem assistiu até agora. O vídeo é só pra descontrair mesmo, pra diferenciar aí um pouco do normal, né? E como é que tá o histórico de vocês? Quantas horas vocês têm de jogo? Deixa a gente comentar, beleza? Mas então é isso, muito obrigado por assistir até agora. Valeu, falou e até amanhã com mais vídeos no canal. Fui!